E aí, você já ouviu falar da sigla MKL, MDS, RSRS, BV, CV, LGBT? É isso aí que você vai poder ver hoje. Boas, pessoal, eu sou Edson Ângelo, Lisboa, e vivo na África, em Moçambique. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. E como viram pelo título do vídeo, pessoal, hoje trago um título muito especial para vocês, tá ligado? Então é isso aí, como viram pelo título do vídeo. Hei de tentar decifrar algumas siglas do Brasil. Caso eu saiba ou caso te interessou, comente aqui e diga alguma coisa. E se você já se interessou pelo tema, deixa aqui embaixo, subscreva-se, ative as notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue no Instagram, começa a me seguir, estará aqui na descrição e a passar aqui na tela, pessoal. E sem mais enrolações, bora aqui a publicidade do canal. Olá, você gosta da música moçambicana? Recomendo a música do cantor El Príncipe. A sua música é intitulada Eu Não Vivo Sem Ti. Para quem sofre de amor, recomendo que vai assistir esta música no seu canal. Link aqui na descrição. E se puder, subscreva-se e diga que veio por mim. E ouçam o trecho da música. Por favor, não me castigue assim. Já faz muito tempo que me arrependi. Voltando ao assunto, família, eu já ouvi falar de muitas e a curiosidades, selecionei algumas aqui para eu tentar decifrar para vocês. E caso vocês concordem, digam aqui nos comentários que realmente é verdade. E caso não seja, diga também aqui nos comentários que não é verdade, porque eu quero muito aprender algo com vocês, inclusive brasileiro, porque um dia em que eu vou para o Brasil, eu posso vir a falar coisa que geralmente lá é errado. Então eu não quero que isso aconteça e possa tomar na cara uma chapada e possa ser zoado ou sofrer bullying por isso. Então é isso aí que vocês vão poder ver hoje. Vou tentar decifrar algumas siglas de lá do Brasil. E voltando ao assunto, primeiramente vamos falar da sigla MKL, que no Brasil quer dizer moleque. Não sei se é correto, mas é isso mesmo, moleque. Primeiramente dizer que cá em Moçambique, moleque antigamente era considerado empregado doméstico. Moleque antigamente, o que eu pensava, né? Não sei se as pessoas também pensavam assim como eu cá em Moçambique. Mas antigamente quando alguém me falava moleque, eu ficava muito chateado, tá ligado? Eu não sei os porquês, mas eu ficava muito chateado. Enquanto que atualmente descobri que moleque é tipo um jovem ou uma criança, individualmente de qual for a sua ideia. Mas diga aqui nos comentários se é que é isso mesmo. MKL no Brasil significa moleque. E em segundo lugar, pessoal, temos aquelas pessoas que costumam rir. RS, RS, kkkkkk. Enfim, vários tipos de riso. Mas eu não vejo a contextualização de haver esse riso de RS, RS. Porque falando de RS, RS, me parece com o estado brasileiro, que é o Rio Grande. Eu não sei se é isso, mas RS, RS, será que refere-se àquelas pessoas que moram no Rio Grande? Não sei e tal, talvez seja. Mas é muito da hora esse riso, mas eu não vejo qual é a suficiência. Porque o mais bom é rir kkkkkk ou mandar aqueles emotes de riso. E enfim, a pessoa ficaria feliz deste modo, do modo geral, né? E é muito bom também mandar os emotes, porque geralmente os aplicativos foram criados com emote e os emotes devem ser usados. Pare de mandar kkkkk ou RS, RS, porque teu amigo vai ficar puto contigo, tá ligado? Então, acho que você deveria mudar um pouco esse teu jeito de ser. Além disso, também tem aqueles que costumam rir escapa, escapa, tipo cas, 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 cas. Carai, então é isso aí, mano. Eu me rio desse tipo de pessoas que costumam rir assim, tá ligado? Não estou contra ninguém. Caso você queira rir, fica à vontade, mas deve ver as pessoas de rir com ele esse tipo de riso, tá ligado? Porque os emojis foram feitos para serem usados, tá ligado? Então aprenda a usar os emojis, que é muito legal e muito da hora. E em terceiro lugar, pessoal, temos o BV, Boca Virgem. E cá em Moçambique também relata-se a sigla B,
bem-vindo. Ou tipo, quando você vai numa loja, vem welcome, bem-vindo, bem-vindo. Seja bem-vindo ao meu canal, é BV, tá ligado? Eu não sei se isso é o correto, Boca Virgem no Brasil e em Moçambique, BV. E caso eu esteja correto, diga aqui nos comentários, para que um dia eu não possa errar lá no Brasil e chego, fale para alguém, você é um BV. Então, porque estarei a te ofender, porque não estarei a te ofender, mas estarei tipo a falar tipo, você nunca beijou alguém, tá ligado? Então acho que isso não é muito bom, Boca Virgem. Tipo, isso não é muito bom, chegar a falar para alguém, você é um BV, foda-se. Então isso pode acontecer, tá ligado? Então caso seja isso mesmo, BV, Boca Virgem, diga aqui nos comentários que eu quero muito saber, pessoal. E a quarta, pessoal, é CV. Eu já ouvi várias músicas, algumas dizendo no meu CV, algumas dizendo outra coisa do tipo, mas sempre entrando CV. Cá em Moçambique, CV é currículo vitae, um documento em que apresenta suas qualidades para ser qualificado numa determinada empresa. Esse documento que estará passado aqui na tela. E em outras palavras, o CV também significa centro de vila. Para quem joga Clash of Clans sabe disso, que CV é centro de vila. Mas eu me refiro geralmente do currículo vitae, um documento que serve para atribuir suas qualidades num documento, num papel. É mais ou menos isso. Mas eu não sei se lá no Brasil CV significa currículo vitae ou centro de vila. E caso eu esteja certo, diga aqui nos comentários. E gostarei tanto de saber qual é o significado de CV lá no Brasil. E será muito top e muito da hora, pessoal. Digam aí, por favor. E a outra sigla, pessoal, que me deixou atormentadamente atormentado, mas eu não estou geralmente contra essas tais pessoas, pessoal, e vim aqui porque eu não sabia e quero saber com vocês. A próxima sigla é LGBT. LGBT significa pessoas lésbicas ou grupo de pessoas gays. E a princípio ou a respeito, dizer que ouvi dizer que lá no Brasil tem uma comunidade mesmo em que acolhe as pessoas gays ou pessoas que são transexuais, como eu posso dizer, tipo, eu não sei como eu posso dizer, mano, mas só de falar gays vocês já sabem. E ouvi geralmente que tem uma comunidade, tem bandeira que representa as pessoas gays. Então acho que é muito diferente de cá de Moçambique. E caso um dia vocês queiram saber mais como são tratados os gays cá em Moçambique, digam aqui nos comentários e eu irei juntar alguns argumentos muito bons para que eu possa trazer e dizer para vocês o que geralmente acontece com os gays cá em Moçambique. E a princípio, se eu puder, vou poder convidar um, talvez possa aceitar, já que é algo normal, né? Eu não converso tanto com gay, mas talvez um dia possa trazer aqui no canal. Basta vocês quererem e pedirem bastante. Mas é isso aí mesmo, muito da hora, muito legal saber que no Brasil tem uma comunidade de gays. Não estou contra e não sou contra os gays, tá ligado? Fiquem à vontade, digam aqui nos comentários se LGBT geralmente significa isso ou refere-se a pessoas gay. E por fim temos a sigla MDS, que significa meu Deus. Eu vi isso em algumas conversas e também a princípio vi também no vídeo do Tio Orochi, ele dizendo que MDS significa meu Deus. Eu não sei se geralmente é verdade, caso seja, diga aqui nos comentários que eu quero muito saber e aprender geralmente com vocês. Enfim, este foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e caso vocês gostaram, subscrevam-se, deixem o vosso like. Ative as notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Instagram, comece a me seguir agora. E não se esqueça de ir curtir a música do meu amigo Edward é o Príncipe. Link aqui na descrição. E é nóis, pessoal. Até mais. Fiquem com Deus e fui.